Hoje eu estou aqui com o 61, mais um dia, mais uma vez. Hoje basicamente o 61 vai me mandar uns memes. Uns memes? Ah, memes! Memes. Memes portugueses. O pior é que não é nem meme português, é tipo, é só coisa de Portugal, né? É só não coisa é, de Portugal. Então, vamos começar aqui. O 61 vai começar a mandar os negócios. Eu vou só marchar na tela, vai ser isso. Vou começar com uma boa já. Que são placas, entendeu? Eu acho que eu procurei todas as placas de Portugal. Sim. É uma placa muito boa. De Portugal. Isso é real. Assim, não é montagem. Tem várias. Entendeu? Imagina você vai pro pau gordo. Agora a próxima. Essa, mano, eu não vou nem. Venda das caras imundas do caralho. A venda das aparigas, mano. Mano, tá tudo errado nessa placa, nessa foto que eu vou mandar aqui, ó. Ali, se você Meu for Deus pra direita, você vai tomar. Entendeu? Se for pra direita, se você for pra direita, você vai. Toma? Você vai tomar. Se for pra esquerda, você vai tomar também. Aí pra direita, você vai pro convento de Cristo, óbvio, né, mano? Pelo menos. Mas você vai tomar lá de qualquer jeito. Portugal é um lugar simples também, né? Tipo, eles gostam de localizar as coisas. Por exemplo. Por que, sabe? Ó, agora esse aqui, mano. Eu não gosto, entendeu? Mas você já sabe onde procurar, pelo menos. Tem uma placa que indica, né, ali. Tá dizendo ali, ó. Bem ali. Você vai. Bucetas. Tá escrito. Você tá passando com a família. Aí tá ali. Mãe, eu quero ir na bucetas. Vai pra direita. Você vai tomar. De novo. Casais robustos. No meio da venda. Rap da galera. Cavalo. Caralho, vibradores a 100 metros. Pra se esse lugar existir, mano, eu juro que eu quero muito ir. Só pra tirar uma foto. Agora deu caralho mesmo. Portugal é um lugar incrível, é porque tem alguma... Eu posso estar falando uma merda absurda, entendeu? Mas tem, tipo, uma lei lá em Portugal. Talvez não é assim. Pode nem existir isso que eu tô falando, pode ser só loucura na minha cabeça. Mas que diz que não pode ter nenhum nada estrangeiro, entendeu? Nenhum nada em outro idioma. E aí, tem a maioria dos filmes que tem título em inglês ou qualquer coisa em inglês, é tudo traduzido para português. Portugal, né, é outra coisa. Outra! E a capa original do filme, que é o filme Corra Que a Polícia Vem Aí. Ah. A capa aí, né? Como que a polícia ficar. Vem aí? Beleza. Agora, em português de Portugal. Aonde... Aonde é que para a polícia? O insulto final! Mano, é o insulto final. É outro filme! Pera, o insulto final! Eu acho que isso é outro filme mesmo. Agora temos outro. Esse aqui mais a gente conhece, eu acho. É um clássico. Esse é o Bastardos Inglórios, né, gente? Porra. Tá bom, Bastardos Inglórios, né? Agora, em português de Portugal, é esse aí. vamos assistir hoje Sacana Sem Lei? Mano, parece muito o nome de um filme de comédia. É a porra de um filme do Quentin Tarantino. O Sacana Sem Lei. Portugal também, eles amam spoiler, né? Eu posso dar um spoiler aqui, mas é sobre um filme de muito antigo. Ah, pode. Planeta dos Macacos. Todo mundo sabe, filme clássico lá, que na verdade eles foram pro futuro, né? O final do filme, ele chegando na praia, vendo a Estátua da Liberdade, percebendo que... Ah, é. E o nome do filme, Planeta dos Macacos. Você vai assistir, ok. Em português de Portugal, Planeta dos Macacos... Mano... O homem que veio do futuro! Portugal, velho! Velho, cara. Spoilaram o filme no título! O homem que veio do futuro. Negar assistir o filme inteiro sem entender. O homem que veio do futuro. O cara vê o filme, macaco, né? Mas ele foi pro futuro, então todo mundo virou macaco. Aí chega no final. Não é, mas tá certo, né? Ele veio do futuro. Não tem plot o filme. Tem o filme. A menina que brincava com fogo, né? Nenhum dois. Olha o conceito, sabe? Em português é uma garota que brincava com fogo. Você não sabe, nossa, ela é malvada, né? Você tem malvada. Essa noção aí. Né? Então. Então. Só ver. É o título mais específico que eu já vi, velho. Rapariga que sonhava com a lata de gasolina e um fósforo. E sonhava com a lata de gasolina e um fósforo, velho. Toma no cu, mano. Não, velho. Esse é o título mais específico que eu já vi na minha vida, mano. Esse aqui eu não vou comentar nada. Só vou mandar e aí...
Não vou nem... Branco não sabe meter. Mano, qual é o título original? Um dia o Gago me falou. Não sabe enterrar. É White Man Can't Jump, tipo, homem, brancos não sabem pular, é o nome efetivo. É, tipo... Não sabem meter. É um filme de basquete, né? Só pra deixar o contexto. Tá, tem o que eu mais gosto, que é... Como se fosse a primeira vez, todo mundo conhece, com Adam Sandler esse filme, né? Todo mundo sabe, né? Um título que faz sentido, né? Sim, como se fosse a primeira vez, né? É genial. Sim, como se fosse a primeira vez, porque ele tem que fazer ela se apaixonar. Lembrar ela todo dia, exato. Em inglês é o 50 First Dates, que é o 50 Primeiros Encontros, e em Portugal é o quê? Aí. Minha namorada tem amnésia! Se tua namorada tem amnésia, é só uma coisa a fazer. Conquistar ela de novo todos os dias. A minha namorada tem amnésia! Mano, nem cabe o título. Eles espremeram a fonte pra caber na capa, mano. Mano, esse é o melhor. Esse e o da rapariga que sonhava com uma lata de gasolina e um fósforo são os melhores até agora. Beleza? Minha namorada tem amnésia! É muito grave isso, mano. De verdade. Parece um maior filme triste. Sim. A namorada tem uma mina. Então, tem outro que é muito bom. Sabe A Garota no Trem? Tu já viu esse filme? Não, nunca vi. Conhece? Eu nunca vi, mas é A Garota no Trem. É Letica del Trem, né? A Garota do Trem, né? Em espanhol. Não sei, The Girl on the Train, tá, ok. Isso, mano. A Rapariga no Comboio. Parece tanto um... Tá tão engraçado hoje, seu filho de uma puta. A rapariga no comboio. Se fosse no trem, pelo menos. A rapariga no comboio. A rapariga que sonhava com a lata de gasolina e o fósforo. Tem muita rapariga nos filmes em Portugal, velho. Agora eu vou falar a verdade aqui. Esse daqui ficou bem melhor. Eu queria assistir mais esse filme do que em português. Velocidade Furiosa. Eles não são velozes e furiosos. A velocidade é furiosa. Velocidade Furiosa 6. Velocidade Furiosa 7. Velocidade Furiosa 8. Meu Deus, ele tem muito Velocidade Furiosa aqui. Pra finalizar aqui, tem o maior evento de Portugal. Que de verdade, eu queria muito ir, mano. Cadê? Zero. O título já mostra, né? Feira da Foda 2000. Olha pra thumb. Os mariachi ali atrás, sei lá, que é aquilo com o Supla na frente. É a Feira da Foda 2019. Vamos lá, evento pra família, hein? Vamos lá. Nos dias 29, 30 e 31 de março, o Alto Minho volta a estar em festa. Vem aí a terceira edição da Feira da Foda. Em Vamos à Foda. Ah lá, mano! Temos várias surpresas. Mano, olha só. De Monção, mais conhecido por Foda, já conquistou os paladares do mundo. Que é muito bom, é foda, mano. Mereceu em 2018 o prémio das 7 maravilhas à mesa. E de nunca mais parou. Esta foda deu origem ao prato da autoria dos sons do Minho. Vamos, ó. Não, pera, que? Não, pausa aí. Ele falou que a boa foda é o quê? A boa foda em Pires do Monção. Quê? Por que tem um tributo à ABBA na Feira da Foda? Caralho! A primeira surpresa é a estreia do presunto de cordeiro. Uma mano! Que o vai deixar de água na boca. Caralho, eu quero ir pra Feira da Foda, mano. O primeiro dia é fantástico, o segundo é ótimo e o terceiro é divertido. Ué, vai caindo, aí, né? Não, vai não, caindo, não, né? Peraí. Primeiro dia é fantástico. Segundo é divertido. Terceiro é legal. Não, peraí. Quarto nem vem. Vai ficando ruim, vai ficando pior. O primeiro é fantástico. O segundo é ótimo. E o terceiro é divertido. Assim, você aí. Não precisa nem vir, né? Feira da Foda. Mano, é uma salva de palmas pra Portugal. Merecido. Quando tu falava isso, tinha pôr de uma ovelha aqui com Feira da Foda, Piaz Monção. Pera, agora que eu entendi! Nossa! What the fuck? Agora que tu... Mano, foi uma mensagem subliminar, velho. Mano, fantástico, sim. Ótimo, divertido e acabou. Foda! Mano, Portugal. Mano. Um salve de palmas pra Portugal.